Speed Gear, hoje o nosso foco principal é fazer com que a sua velocidade volte à tona novamente, beleza? Ai, ótimo. Não vejo a hora de correr de novo. Faz tanto tempo que eu não corro que minhas pernas já estão ficando enferrujadas com teia de aranha. É verdade. Deixa eu dar uma olhada. Parece que essa perna aí tá com teia de aranha mesmo. Olha, tá até branca. Sai fora. É verdade, ó. Tá branca aqui, ó. Olha só. A tua perna lá, o teu pé. O teu pé tá branco e tá indo pra sua perna e você tá ficando uma aranha. Olha isso, que eu tô andando. É, deu pra perceber. Olha só, outra coisa importante que a gente precisa fazer... Ah, fala. É voltar pra escola, né? Faz tanto tempo que a gente não vai lá. Menino Flash, como que eu vou voltar pra escola agora com uma bebezinha? Me fala. Bom, a bebezinha, ela pode ficar com a cientista, né? A cientista é como se fosse uma babá, né, cientista? É, eu não sou babá, não. Eu sou cientista, meu querido. Me respeita. Então, mas aqui na base você tem tantas coisas pra fazer que eu acho que até se encaixaria em uma babá, né? Olha, Speed Gear, eu não vou cuidar da sua filha, hein? Você se vira. Ai, tá vendo? Tá vendo, menino Flash? Como que eu vou fazer? É, parece que ela ficou brava mesmo, né? É, a gente vai ter que contratar uma babazinha pra ela. Ai, que fofinha que ela fica, olha. Ai, que fofinha. É, deixa ela aí no quartinho. Não, vamos levar ela com a gente. Vem, vem, bebezinha. Pega ela aqui, menino Flash. Eu acho que não é uma boa. É, não tem como. Tá, então deixa ela aí descansando mais um pouco. Depois de tudo que aconteceu com ela, foi sequestrada, maltratada, presa, acorrentada. É, eu acho que ela, coitada, deve estar... Tá... Ela vai ter vários e vários traumas, coitadinha. Vai ter que se tratar. É, vai ter que se tratar, garotinha. Se tratar, dá esse flashzinho. Pronto, precisamos agora conversar sobre a sua velocidade. Agora sem zoar e sem brincadeiras. A gente precisa dar um jeito de fazer você correr novamente. Porque a nossa filha já nasceu, ela já tá até crescendo. E você tá aí sem velocidade. Então a gente precisa solucionar esse problema. Eu acho que talvez quanto mais ela cresce, menos a velocidade ela vai roubar. E ela vai, tipo, criar a velocidade dela própria. Então, eu acho que daqui a pouco a minha velocidade vai voltando, sabe? Tipo, vai me mandando de volta. É, eu também acho. Tipo, como assim, te mandando de volta? É, tipo assim, ela nasceu e como ela é muito fraquinha, talvez, assim, como nós somos velocistas, era previsto que as coisas ruins acontecessem com ela, sabe? Daí... Toda a velocidade minha foi pra ela conseguir se defender. Agora, como ela tá crescendo, a minha velocidade vai voltando pra mim e ela vai adquirindo a dela. Ah, entendi. Não? Será? É, bom, você até que tem razão. É, então, pelo menos eu acho que ela conseguiu se defender um pouco dos vilões com a velocidade. É, ó, mas como que a gente... como que a gente pode fazer pra sua velocidade voltar? Talvez injeções de velocidade. Eu acho que sim. Ou talvez colocar uma armadura pra me lembrar como é que é usar uma velocidade, né? Bom, você tem armadura? Aqui não tenho. Você tem aí alguma? Não, talvez deve ter aqui dentro do baú. Aqui não tem nada. Aqui tem a do Kid Flash. E essa, Kid Flash também. Pera aí, deixa eu colocar aqui, ó. Vê se você consegue entrar dentro dela. Deixa eu ver. E pronto, entrei. Ah, acho que deu certo, vê aqui. É, parece que deu certo. Pronto. Ó, tem uma injeção aqui, só falta a gente colocar a velocidade aqui e injetar em você. Tá, deixa eu tirar a máscara. Ai, pode injetar então daqui pra mim. Mas não tem nada, a gente precisa encontrar a velocidade pra injetar. Ah, já sei, deve estar na Nice Flash, injeta nela. Tira dela a velocidade e aplica em mim. Mas aí a gente vai deixar nossa filha sem velocidade, você não acha que a gente poderia... Tentar uma outra forma, fazer com que a sua velocidade voltasse, como que se você... Como se fosse um imã. É, como se você tivesse passado um pouco de velocidade pra ela, pra nossa filha, e agora ela... Você precisa recolher outras fontes de energias pra conseguir velocidade. Bom... Ah, tá, entendi. Talvez, então, a gente poderia usar... Por exemplo, a cientista fazer alguma máquina de captação de energia pra conseguir colocar dentro da seringa. Oh, sai daí, os reversos estão aí. Não, não estão. Eu vim aqui pra dar uma olhada nisso. Tá, pera, parece que minha velocidade tá um pouco mais forte do que eu lembrava. Olha isso, menino Flash. Ai, meu Deus. Olha. Ai, meu Deus do céu. Que foi? Olha isso. O quê? Aqui tá todos os takels da cidade. O time reverso, eles estavam roubando todos os takels. E eles deixaram aqui.
Ah, não. Isso deve ter alguma coisa errada. Eles não deixariam tudo isso pra trás. Speed Gear, eles devem estar pra voltar. Vamos, rápido. Então, vamos voltar embora, pra... Vai, vai. Calma, eu tô sem velocidade. Minha velocidade, ela, parece que ela voltou momentaneamente. Agora ela vai, saiu. Vai. Volta, rápido, rápido. Tô indo, pera. Tô indo. Vai, você Ai. Precisa entrar aqui. Vai, vem, vem logo. Tô indo, tô indo. Aí, pronto. Fecha, fecha. Vem, vem, vem. Vem. Pronto, fecha a Olha, porta. Olha, é o seguinte. Ai, consegui. Conseguiu, conseguiu? Não, dá essa seringa. Não, essa é a minha velocidade. Ah. Como? Você vai se aplicar de novo? Aí, pronto. Dá pra gente pegar a velocidade de um outro velocista. Tá, a gente poderia usar, sei lá, o Savitar, porque ele é muito poderoso, né? É, mas... Calma aí. Tá, me dá a sua um pouco, vai pra mim testar. Bom, vem aqui. Coloca... Ah, eu poderia usar a sua. Clica num desse daqui, com um take, pega um take, ali atrás. Ah, me dá aí. Aí, clica com um desse aqui e coloca no da esquerda. No meio uh-huh. da esquerda. Da esquerda. Coloquei já. Não colocou, não. Coloca. Aí. Aí, Olha boa. Aí. Funcionou. Coloca você agora. Aí. Ah, você tá com o take? Eu também tô. Será que agora vai dar certo? Bom, o que a gente vai fazer agora é que o Teiko, ele trabalhe pra você, vamos dizer assim. Certo, tipo, eles vão fazer com que eu receba a velocidade, tipo isso. É, ativa a sua velocidade e começa a correr aí em volta aqui, até que o Teiko consiga fornecer a energia suficiente pra você conseguir uma velocidade. Tá, deixa eu tentar então, vai. E olha, vem cá, depois Oi. Que você conseguir sentir alguns raios, você fica clicado com o botão direito... Pra... Nossa, menina, você tá com sono hoje, menino do céu. Tô com muito sono. Você fica com o botão direito clicado até a sua energia e a sua velocidade ir pra essa injeção. Depois que a gente conseguir fazer ela vir aí, é só te aplicar novamente. Ai, nossa, olha isso. É agora que eu aplico a injeção? É, fica segurado. Ai, pronto. Aí, me joga aqui, deixa eu ver. Tá. Boa, parece que deu certo. O Teiko, ele fez a energia suficiente pra sua velocidade ficar ativada. Caraca, que da hora. Agora me devolve na minha velocidade, vai querer roubar de mim? Ô, menino Flash. Calma, vem aqui. Ah, achei que você ia roubar minha velocidade, achei que você era um sacana. Pronto. Ah, aqui. Tá, beleza. Deixa eu ver. Coloca ali pra testes. Aparentemente parece que ela tá... Tá boa, só precisa de uns ajustes aqui, ó. Calma aí. Aê. Pronto. Pronto, pega aí e injeta. Tá, deixa eu ver. Eita! Vamos ver se deu certo. Tenta correr. Ela aumentou, parece. Parece que ela tá muito rápida. Tenta correr agora. Tá, deixa eu ver. Ai, vamos ver. Eu vou colocar no máximo que eu consegui. Olha isso, menino Flecha. É, pelo jeito parece que você conseguiu. Agora, volta lá não pra... acredito. Volta pra cá e coloca o take aqui. Senão você vai gastar os take à toa. Nossa, eu não acredito que eu consegui minha energia de volta toda. Olha, menina Flash, foi tudo graças a você. Ainda bem que você me ajudou. Bom, graças a mim não. Você também tem uma grande parte nisso, né? Não, você me ajudou super. Eu não saberia fazer tudo isso. Negócio de injeção e tirar a velocidade... colocar de volta. É muito difícil, eu nunca fiz isso antes. Que bom que você tava aqui pra me ajudar. É, fica tranquilo, a gente tá aqui pra isso, né? A gente é um time. Bom, agora que a gente conseguiu bastante take, a gente tem que fazer com que o nosso time fique forte. Vai demorar um pouco, mas a gente vai conseguir. Bom, Speed Gear, não sei se você percebeu, mas eu tô com um sono tremendo hoje, então... Eu acho que eu vou descansar, mas você só me acorda se for alguma coisa muito importante. Caso contrário, me deixe dormir 12 horas direto, porque eu preciso repor as minhas energias, tá bom? Não, tá bom, só que você tá com o take, eu vi, acho que você esqueceu de tirar. Ah, esse take aqui, ele tá vazio. Ah, tá, então tá bom, pode ir lá descansar, eu vou ficar aqui no meu quarto estudando mais sobre velocidade. Ah, tá bom, boa noite pra você, Speed. Boa noite. Ai, deixa eu fechar a porta, deitar na minha cama. Ai, que sono. Ai. Pronto, agora que ele dormiu, é a hora de fazer o show do beijo. Ai, menino Flash, como eu queria fazer isso antes em você, eu nunca tinha conseguido.